Oi, gente, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo para o canal. Gente, bom dia, né? Olha só, gente, eu vim mostrar hoje aqui o canteiro da minha mãe, né? Porque, como vocês já podem ver, né, ó, já tá bastante grande, ó. Olha o tanto que já cresceu, gente, os coentinhos, ó. Ele já criou já aquelas folhinhas, né? Daqui a uns 2 dias, 3 já tá bom para temperar, né? Ó, como ele cresceu, gente, ó. Aqui, como eu já falei, né? Ele cresceu um pouco falhado. Ó. Eu acho que é porque o estrume tá novo, né? O esterco. Aí tá assim, ó. Olha só. Mas já cresceu bastante. Esse daqui cresceram mais, ó. Como vocês podem ver. E a cebolinha também, ó. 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 Cresceram bastante, ó. Pois é, gente, o vídeo de hoje foi esse, viu? Só foi mesmo mostrando aqui mesmo os coentos, né? Que eu vou mostrar, né? Crescendo, tá bom? Um abraço, tchau.